Olha, o outro vem atrás de ti. Já parou. Diga-me uma coisa, como é que o senhor consegue tratar deste touro desta maneira? É desde pequenino que o senhor trata dele? Desde pequenino não, mas já maiorzinho, fui pior na Ribeira Seca e comecei a tratar dele um dia que eu fui pior. Comecei com um moito, mas depois já vinha assim gostando, e vi que não tinha mal a nenhum, comecei a tratar dele, a dar só coisas nas mãos. E diz-me uma coisa, este touro que o senhor tratou, ele ainda faz corridas, ainda dá alguma corrida? Dá. E já deu umas cordas bem belas, como já disse, foi pior na Ribeira Seca. E já deu um, foi um outro dia ao Romain, que até pegou lá num Amorquê, e nos altares também. É um touro que a gente acabou de olho com ele. Ok, e diz-me uma coisa, se ele, por exemplo, tiver uma corda no caminho e chamares por ele... É meio complicado. Nunca experimentaste? Não. Não é de experimentar, porque a gente pode ficar mal. Ok. Olha, muito obrigado por esse bocadinho e até uma próxima. Obrigado, bom.